6 meses! Tá vendo que eu tenho que aguentar? É difícil. É difícil lidar. E ainda vem um potoquinho correndo com um chocalho ali pra atrapalhar o vídeo. É muito complicado essa vida. É muito complicado. Vem cá, neném, aparecer no vídeo. Não quer. E aí, povo lindo do meu canal, bem-vindo a mais um vídeo, a mais um capítulo da sua daqui novela, direto aqui de Braga, em Portugal, o Portugal Diário. Eu me chamo Tio Michael. Eu sou Suelen. Esse é o potocão que tá brincando. E vocês vão ficar ouvindo esse barulhinho desse negócio que eu comprei. Mas vou botar, tá aí só. Deixa eu ir pra trás agora que eu fiquei baixinho. 6 meses em Portugal, gente. Estamos aqui hoje, dia 17 de dezembro de 2018, completando aí nossos 6 meses em Portugal, né, Bê? A gente já viveu um bocado de coisa. Demais. A gente fez um vídeo aí de 100 dias de primeiras impressões, depois fez outro vídeo quando tava ali com 4 meses, eu acho, né? 3, 4 meses. E hoje ele passou. Oxe, você ficou pequeno, você tá junto de mim. E hoje passou mais um tempo aí, e a gente ia falar aí nesses 6 meses, o que que mudou? Será que mudou alguma coisa? O que que mudou? O que que aconteceu? Vamos fazer quase uma retrospectiva já. Vai ter um vídeo de retrospectiva, igual aquele Globo Repórter de final de ano contando a nossa história. Mas aí, Bezinho, das suas impressões iniciais, vai, expectativa versus realidade. Chegamos com a expectativa de morar em um quarto por um ano, alugamos um apartamento T2, encontramos uma casa T3 que tem uma praça na frente. Que é onde vocês estão vendo agora aqui, a gente sempre grava aqui. Então a gente esperava morar um ano em um dentro quarto. De um quarto. Isso. A nossa ideia, inclusive essa daí que a gente dá a todo mundo, de você vir tentando cortar o máximo possível de custos. Então a gente pensava de ficar num quarto. É, pelo menos um ano. Pelo menos um ano. É, pagando aí 300, 400 euros pra ficar num quarto. Apareceu a possibilidade de a gente alugar apartamento, a gente alugou. E depois apareceu a oportunidade de alugar essa casa, a gente alugou. Depois apareceu a oportunidade de alugar outro apartamento, a gente alugou. Então hoje a gente tem 3 apartamentos aqui. A gente tem um T2, um T3 e um T0. Segunda retrospectiva. Chegamos com aquele pensamento de andar de autocarro. Compramos uma bicicleta, compramos outra bicicleta, compramos um carro, trocamos o carro e hoje estamos com uma carrinha. É verdade. Então a gente chegou aqui, a gente pensava em fazer as coisas a pé e comprar o passe mensal aí pra ficar andando em transporte público. Mas como eu já falei no vídeo agora até recentemente, é muito complicado usar transporte público e a gente já correu de cara pra bicicleta. Só que como chove muito, também tem outro vídeo contando a chuva, né, bicho? Chove pra caramba. É, teve realmente que ir pro carro. Esqueci da trotinete. A gente também teve uma trotinete. A gente também tentou a trotinete, mas também em virtude da chuva. E como Braga é muito ladeira, a gente acabou e foi adaptando aí. A gente vai aprendendo, né, gente? A gente faz questão de compartilhar com vocês nossas experiências. A gente aprende muita coisa. Sempre que a gente aprende alguma coisa, a gente traz aqui pra vocês. Pra que vocês não cometam as mesmas coisas ou que aprendam com a nossa experiência. Exatamente. Mas foi isso. A gente trocou de carro várias vezes e hoje a gente tem nossa Loma. O nosso Vectra aí. Quem sabe daqui a pouco não vem novidade, né? A gente tá preparando as coisas. Quem sabe o futuro não está reservado aí algumas surpresas. Se Deus quiser, a gente tá trabalhando pra isso, né? Sim, sim. Terceira retrospectiva. É, a gente chegou com a ideia de começar vendendo brigadeiro, porque sabia que não ia encontrar um trabalho muito fácil. Aí eu encontrei trabalho no segundo dia. Troquei de trabalho, fui pra outro trabalho. Passei quase 5 meses lá no outro trabalho. Lá vai o putocão. E agora eu já estou em outro trabalho. Então a gente pensava aqui de chegar e ter algumas coisas informais. É, eu não sei que a galera que tá lá no Gênesis aí, lá do começo do canal, no Velho Testamento do canal. A galera que chegou lá no começo do canal. É difícil, é complicado. Voltando. Tem uma galera que chegou lá no começo do canal, viu que Suelen conseguiu emprego no segundo dia. A gente vinha pensando aí de fazer coxinha, o que desse, de brigadeiro, bater na porta, for. Vender trufa, enfim, se virar, gente. A gente tava recomeçando a vida, não tem que escolher nada, quem tá chegando não tem que escolher nada. A gente escolhe depois, quando tem já um know-how, quando conhece as pessoas e tal, enfim. Mas tudo deu certo, ela conseguiu um trabalho, depois já conseguiu outro com 2 semanas. Aí depois já foi para as outras 3 casas, né? Ficou em 3 casas. Hoje já tá em outra coisa, já tem a possibilidade de estar em outras coisas se quisesse. Exatamente. Então a gente hoje a gente pode escolher, né, Bê? É. Hoje a gente pode escolher. E só faz, gente, 6 meses. Um pouquinho passando ali atrás como coadjuvante. Só faz 6 meses que a gente tá aqui. Nesses 6 meses aconteceram coisas tristes, eu perdi meu avô.
ela perdeu uma tia. Então, sim, a gente também chorou nesses meses, não foi... Não é só alegria, até porque a vida ela é feita de momentos felizes e momentos tristes, né? A gente não veio pra cá passar férias, a gente não veio pra cá turistar, a gente veio viver. Então, a gente tá vivendo aqui. E eu acho que o segredo é esse, né? É viver. É, sim. É viver. A gente esperava, nossas expectativas... A gente falou lá no vídeo de 100 dias. As nossas expectativas eram de chegar num lugar melhor que o Brasil. E Portugal se saiu quase um paraíso. Eu fiz um vídeo dizendo Portugal não é paraíso, mas em relação à vida que a gente tinha hoje aqui, sinceramente... É, cara, eu ralei tanto pra ter o que eu tenho hoje aqui em Portugal. Em 10 anos no Brasil, coisas que a gente conseguiu aqui em 6 meses, né? Sim. E o país proporciona tudo, você tem tudo. E é sensacional. É sensacional. Acho que a gente quer deixar pra vocês o recado de venha pra cá, se planeje. Você vai ter uma vida feliz, venha de mente aberta. Eu acho que a gente deveria ter pensado até em aumentar nossas expectativas, né? É verdade. A gente falou lá no vídeo de 100 dias, hoje aí com quase o dobro aí de dias e de vídeos. Se você não sabe, inclusive uma curiosidade, a hashtag que eu coloco lá do lado do vídeo, ela é a quantidade de dias que a gente tá aqui. Então, se você quiser saber a quantidade de dias que nós vivemos cá em Portugal, é só olhar a hashtag. Desde o dia 1, que é o vídeo hashtag 1, é o vídeo que a gente tá aqui e é o dia que a gente tá aqui. Então a gente vai contando por vídeos, tá? Hoje 183. É, 183 dias ou 6 meses. Essa é a nossa vida, essa é a nossa família. É assim que a gente tem vivido aqui. Tá super tranquilo, hoje eu trabalhei pra caramba. Tô me lascando no mestrado, a gente morre de trabalhar. Hoje eu tô de folga. Depois eu vou contar um pouquinho sobre as novidades do trabalho de Suelen. Teve umas novidades aí que a gente não atualizou vocês ainda. Ainda não. Mas no Instagram a gente conta muita coisa, viu? Segue lá no Instagram, arroba tio Michael tá aqui. @sushisp. Tá aqui. Então segue lá, a gente vai contando mais coisas. Se você tiver algum comentário pra fazer, deixa pra gente aí, é super legal. Compartilhe o vídeo, comente. Comenta, já falei. Comenta duas vezes, tá certo? Compartilhe com seu amigo que quer vir. A vida cá é muito boa. O que é preciso é planejamento e tá de mente aberta pra aceitar as novidades, tá? Eu, sim, nunca tinha lavado um banheiro na minha vida dos outros. E aqui eu lavei várias vezes. Faz parte, né, gente? Faz parte. O povo acha que a gente tá na Europa e tá só turistando, né? Aqui é rala pra caramba, né? Eu ralo. É verdade, a gente trabalha pra caramba. Então é isso, tenham todos um ótimo dia, fiquem todos com Deus e até amanhã. Tchauzinho. Tem que ter um pocotão, ó. Chega, Potoco. Vai correr. Chega, Potoco. Dá tchau ali, dá tchau. Manda um beijo. Um beijo. Um beijo assim, ó.